Bom, meu nome é Marcatti, né? Eu faço quadrinhos há 40 anos, quadrinhos independentes e de mau gosto. Sabe? Só podreira há 40 anos, insistindo nisso. Aquela coisa de desde criança você vai desenhando, vai gostando de fazer e já se pensa quadrinista, né? Já se pensa, mas não com seriedade. Eu percebi, eu tenho claro para mim, que eu fiquei com a vontade de ser profissional de quadrinhos quando eu conheci o Underground. Underground Comics, tinha um amigo meu que tinha acesso a uma livraria perto da casa dele e a gente via chegar a Zap, Hip Off Comics, Freak Brothers, e aí aquilo me tocou, aí foi a hora que deu o start de me transformar em quadrinista, sabe? Aquela contundência, a força, o traço, o humor, tudo. E dali pra diante aí foi que eu senti isso, provavelmente foi em 75, que aí eu falei, não, é isso que eu quero fazer. Meu primeiro trabalho publicado foi em 77, em agosto de 77, na revista Papagaio. Por aquele período saíam revistas independentes, eram revistas feitas em diretório acadêmico, centro acadêmico e tal. E tinha uma escola, o Colégio Equipe, que organizou com os seus alunos, eu não estudava lá, a revista, o grupo fez uma revista chamada Papagaio e convidou outros autores. E foi aí que eu publiquei pela primeira vez. Revista Papagaio foi em agosto de 77. Essa revista, para ser mais exato, foram duas histórias, uma de três e outra de duas páginas. Para mim, eu não gosto dessas histórias, óbvio, né? Acho que ninguém nunca vai gostar do seu primeiro trabalho publicado, mas elas são muito fracas e tem um fator especial para mim de não gostar delas, porque eu desenhei essas histórias antes de conhecer o Underground. Então, eu tinha ali, você vê no meu traço, muita influência da Metalhan, das revistas de ficção científica, que era alguma coisa que eu queria fazer quadrinhos, mas não era aquilo que eu gostava de fazer. Mas você não tem aquele discernimento. Quando saiu a oportunidade de publicar no Papagaio, eu tinha essas duas histórias prontas, mas a minha cabeça já era outra coisa. Já estava para o humor, já estava para o Gilbert Shelton, dos Freak Brothers. E, então, assim, de certa forma, foi uma frustração, porque aquilo não me representava já naquele momento. Na verdade, dificuldade eu não tinha, técnica, mas assim, aquelas histórias só representam o ímpeto e a vontade de estar produzindo na época, mas não me diz respeito em absolutamente nada do que eu já estava pensando em fazer desde então. A escatologia não surgiu de início, não. Durante os primeiros anos, eu publicava as minhas histórias com um tom um pouco sério. Meu desenho tinha traço de humor, mas as histórias eram sérias e até meio existencialistas, umas coisas herméticas e tal. Acho que é um pouco do ímpeto da adolescência, aquela coisa de querer revolucionar, mudar o mundo e tal. E eram muito sérias. Em 86 é que eu dei uma virada mesmo. Então, assim, fui definitivamente pro humor e foi da noite pro dia. De uma história para outra, foi brutal a diferença. Eu já tinha 9 anos, né, de trabalhando com quadrinhos, mas aí ali eu fiz uma história que inclusive chama Liberou Geral e que de fato liberou geral. Então o humor nasceu em 86, foi no princípio de 86, que aí eu enfiei o pé na jaca, e aí assim a escatologia. O detalhe é que eu não sei de onde veio a escatologia, por que que eu abracei isso, mas foi assim a zona de conforto até hoje. O meu conforto é criar o desconforto, né? Então o humor veio desde 86 e aí sim, na proporção, 3/4 da minha carreira é só escatologia e humor e podreira. Na verdade, a editora Procê não foi fundada, né? Assim, não é uma editora de fato, é uma grande brincadeira. O que aconteceu foi que na década de 80, no princípio da década de 80, eu comprei uma máquina offset para que eu pudesse eu mesmo imprimir minhas próprias revistas. Então, assim, com essa brincadeira de ter a sua máquina, então tinha uma editora, um logotipo, chamado Procê, que é a marca da editora. Isso, então, na verdade, foi assim, uma espécie de uma paródia de um processo editorial, que meu trabalho sempre foi autoral. E então eu não fazia trabalho para editoras, nunca procurei emprego em editoras para produzir quadrinhos para outras, a não ser o meu trabalho autoral. Então nessa brincadeira eu era o editor de mim mesmo, e não só de mim, como de um coletivo que acabou se aproximando, por causa da dificuldade de se imprimir,
eu tinha uma máquina, isso era uma maravilha. Então, através da minha máquina, várias revistas foram impressas e todas elas o pessoal colocava. Ah, então saiu da máquina do Marcatti, vai colocar o logotipinho Procê. Então, de fato, não é uma editora, mas assim uma iniciativa de conjunto, de coletivo, e cada um fazendo a sua revista sempre colocava o logotipinho Procê. Então, foram nesse período, enquanto 10 anos em que a máquina durou, porque ela quebrou mesmo. Durante esses 10 anos saíram 40, acho que foram 41, 42 publicações com essa marquinha. A maior parte minha, mas saiu Lourenço Mutarelli com duas revistas, saiu o pessoal da Mofo, vários títulos, até Chalberto, teve revistas coletivas, mas assim, editora de fato nunca foi. Foi sempre uma grande safadeza, uma grande sacanagem de a iniciativa de se autopublicar. Eu tinha um título chamado Lodo, que ele durou de 81 a 89, foram 10 revistas, 10 edições, né? A Lodo nasceu para ser uma revista solo. Por quê? Na época, as revistas eram basicamente coletivas, a produção independente era coletiva, eram vários autores fazendo uma revista. Mas eu sempre produzi com uma quantidade muito grande de histórias, eu fazia pelo menos uma por mês ou até duas histórias dentro de um mês. Então eu tinha muito material para ser lançado em revistas, ao invés de esperar uma revista coletiva que saía uma vez por ano. Então eu criei um título para escoar esse material, que foi a Lodo. A primeira foi de 1982, e daí para diante eu vi que ela tinha um corpo, e aí eu começava a desenvolver histórias para essa tal Lodo. A Lodo é uma revista que durou 10 números, e ela mostra bem a minha evolução nesse período, porque até a número 7 ela tem histórias daquele período existencialista, meio messiânico, e da 8 em diante, 8, 9, 10 são as revistas mais escatológicas. Então nessa eu me libertei, e nessa sequência, e são histórias curtas, pequenos contos e pequenos delírios. Em cima disso, eu já comecei a sentir que era importante fazer um título especial. E aí eu fugi da Lodo para fazer a Mijo, que só saiu um número. E por incrível que pareça, a Mijo é uma das mais fortes, porque ela tem a história da tia Surubinha, que era um clássico da podreira, da nojeira. E o curioso é que eu criei vários títulos naquela época dos anos 80, que obviamente ficaram esquecidos. E recentemente eu vi outros autores da mesma linha de quadrinho meu criando revistas com os nomes que eu usei. Isso eu achei do cacete, cara. Uma puta coincidência maravilhosa. O Lobo Ramírez com a revista Lodo. O livro do Luiz Berger chama Chuva de Merda. Eu tinha uma revista chamada Chuva de Merda, um título chamado Chuva de Merda. Esse não chegou a sair, mas estava praticamente pronto. Então essas coisas eu acho muito coincidentes, né? O título, ele era, para mim era tão forte quanto ter um personagem. Como um título de um disco, um título de um LP para uma banda, era o título de uma revista para mim. Aquele álbum que eu fiz com o Glauco Matoso, Glauco Mix, foi até por sugestão dele, do próprio Glauco Matoso. Ele havia lançado um livro, acho que um ou dois anos antes, chamado Manual do Pedólatra Amador, que é uma espécie de autobiografia erótica que ele quis adaptar para quadrinhos. No período ele estava colaborando com a Chiclete com Banana e eu também, e ele me procurou, foi em 86, 87, para a gente começar a fazer em capítulos. Então foi adaptado junto. Ele anotava um trecho do livro que ele queria ver em quadrinhos e a gente fazia o roteiro juntos. Então foi uma adaptação feita a quatro mãos, ou como o Glauco prefere, a quatro pés. Esse trabalho é do cacete, porque até hoje ele chama muita atenção, porque são histórias assim absurdas, bizarras, porque narra a tara por pé masculino, é um homossexual, que tem tara por pé masculino, e quanto mais sujo, mais podre, mais fedorento, melhor. Ele chama atenção por isso, mas o que é mais curioso é que aquilo tudo é uma autobiografia do Glauco Matoso. Quer dizer, aquilo é do caralho, porque, além de tudo, porque é verdade. O Ratos de Porão surgiu do seguinte: o João Gordo me procurou, porque o João Gordo é muito fascinado por quadrinhos. Ele me procurou no momento em que a banda foi contratada, assinou um contrato com o Eldorado. A Eldorado tinha uma parceria com a gravadora Roadrunner,
distribuir discos do Ratos de Porão no Brasil e na Europa através da Roadrunner. E como tinha essa possibilidade, o João Gordo pensou, a banda, né, o Ratos de Porão, pensou que um projeto legal para esse disco Brasil-Europa tivesse esse nome. Que o disco fosse um retrato Brasil, daí o nome Brasil. E aí ele pensou nessa coisa da tosqueira, tal, logo ele pensou no meu desenho, no meu traço. Ele já conhecia, porque ele é fã de quadrinhos, é leitor de quadrinhos, já conhecia meu trabalho. A gente já se conhecia, não era amigos, não éramos amigos, mas a gente já se conhecia. Mas aí ele me procurou por conta do meu traço, do meu trabalho, por ser escroto. E aí a gente desenvolveu juntos a capa, eu e João Gordo, as ideias da capa, o conceito todo do Brasil. Então assim, é uma capa, na verdade, que eu desenhei, mas a concepção toda é eu e o João Gordo. E logo em seguida a gente emendou a segunda capa, que foi o Anarcofobia, também pela Eldorado. E que também foi uma capa conceitual dos dois, foi uma criação dos dois. Inclusive é legal porque o João Gordo tem um diálogo gráfico também, porque ele tem o traço de desenho, ele desenha, né? Desenha muito bem, inclusive. Então o nosso diálogo era na base dos esboços, dos rabiscos e tudo mais. Quando saiu a capa do Anarcofobia, o João me falou assim: bom, agora vamos dar um tempo, né? Só duas capas com Marcatti, senão vai virar Iron Maiden, né? Vem um cara fazendo as capas. Até ele falou essa brincadeira. E eu pensei, porra, essa parceria que foi muito frutífera entre eu e o João, eu queria preservar isso. Aí eu tive a ideia de fazer uma revista do Ratos. Propus a ele, e aí ele deu a ideia de fazer os caras da banda em forma de ratos, e aí surgiu a revista RDP Comics em 91, é isso? Acho que foi 91, 92. Agora tá falhando, já chega essa idade e começa a falhar tudo. Mas, então a parceria com o João deu frutos tanto nessas duas capas iniciais, como a revista, e mais tarde mais duas capas que eu acabei fazendo, que foi um CD, que é o Só Clássicos, e mais tarde No Money No English, que esse acho que 2012, se não me engano. O Frauzio surgiu em 2001. O Carlos Rodrigues, que era um cara que tinha um estúdio que fornecia conteúdo para a Editora Scala, me propôs de fazer uma revista em quadrinhos periódica em banca, com o meu trabalho, com aquilo que eu costumava fazer. E aí eu falei para ele o seguinte, que eu, para a banca, eu acho que é importante ter personagem. É o que dá força em banca, é um título com personagem. E eu nunca tinha feito personagem. E aí surgiu, por sugestão minha, e o Carlos falou, mas você tem um personagem? Eu falei, não, eu invento um. E eu inventei, assim, descompromissadamente, um personagem que não era nada, que poderia qualquer história para ele. Eu criava qualquer história e colocava ele como protagonista. Então foi assim, uma forma, um truque bizarro que eu achei que eu estava criando, porque eu nunca tive esse traquejo de criar personagem, de desenvolver perfil e tal. Era uma sacanagem minha. O que me chama a atenção é que o Frauzio criou vida própria. E ele tem as suas próprias características que nem eu mesmo sei explicar. Então as histórias só funcionam para ele e outras histórias não funcionam para ele. Ele criou uma vida própria, uma identidade própria. Ele manda em mim, inclusive. Mas é uma coisa muito gostosa de fazer. Ele é muito diferente no método de produção dos meus outros trabalhos, porque é quase como um diálogo entre eu e uma coisa fictícia dando vida às histórias. Então o Frauzio é uma cria muito especial, e até eu acho que ele é um paralelo ao meu trabalho por conta disso. Olha, o nome Frauzio eu não sei exatamente como veio, né? É engraçado porque quando eu ponho um nome em algum protagonista ou algum coadjuvante da história, eu fico procurando nomes bizarros, que é um pouco da cultura brasileira ficar inventando nome, né? Então isso eu acho muito engraçado, como a gente inventa nomes. As pessoas têm essa capacidade criativa de inventar nomes extraordinários, inclusive. E o Frauzio, ele para mim foi muito mais sonoro. Então eu não tenho muita ideia de como ele veio.
Mas foi justamente com a criação do nome dele é que eu comecei a desenvolver mais ainda essa coisa de nomes esdrúxulos ou combinados ou com sonoridades. Então, até para você dar uma identidade àquela pessoa e você não identificar a uma outra pessoa. Então, você colocar Maria, você vai lembrar de uma Maria que você conhece. Eu acho até isso constrangedor. Acho do cacete você imaginar uma Marinalva, uma, sabe, alguma coisa assim. E o que é pior é que existem pessoas com esses nomes. Quando eu criei o Frauzio, eu tinha certeza que eu tinha inventado esse nome. Não existe ninguém com esse nome. Aí, depois de... Porque como ele surgiu em 2001, mas já em, sei lá, 2012, por aí, 10, eu entrei no Facebook e digitei Frauzio. Tem um monte de gente com esse nome. Então, o que mostra o quanto a gente... o brasileiro cria nomes extraordinários, né? Então, assim, eu achei que eu inventei um nome que já tava gente sendo usado há muito tempo. Então, isso é do cacete, cara. Então, esses nomes são uma coisa muito característica do Brasil. E eu gosto de usar isso da mesma maneira como se estivesse batizando um filho e fosse um maluco de ficar inventando nome para eles. Então, essa é a grande brincadeira. E o Frauzio contribuiu para isso. Se você for ver as histórias anteriores a 2001, não tem tantos nomes bizarros. Isso veio depois do Frauzio. Eu fiz aquele jogo, é um CD-ROM, né? Que saiu pela editora Scala, saiu em bancas, Brasil todo, foi uma coisa curiosa. Foi naquele período do Frauzio. O Carlos Rodrigues, que fazia aquele material de conteúdo para a Scala, que me convidou para fazer o Frauzio, também havia, ele tinha uma revista chamada Comics, que era uma espécie de fanzine, de prozine, caprichado sobre quadrinhos, e eles fizeram uma edição especial sobre comics underground, marginal e tal. Então é uma edição com matéria sobre vários autores, desde os antigos até os mais recentes da época, e junto vinham um CD-ROM. Ele me sugeriu isso porque na época eu estava metido em programação, em desenvolver jogos. E aí eu fiz o Solange, é um jogo, aquele point and click, né, que o pessoal fala, que é um jogo de aventura, que é praticamente uma história em quadrinhos de interação com o usuário. E eu estava envolvido em fazer esse tipo de jogo, essa tecnologia, porque era uma espécie de canalizar a minha vontade que eu tinha de fazer desenhos animados. Eu sempre tive vontade de ver meus desenhos, meus quadrinhos se mexendo. Mas o desenho animado é uma coisa extremamente trabalhosa. Então demora muito tempo. Então é o tipo da coisa que não dá para fazer sozinho, né? Eu imprimir minhas revistas, desenhar e vender é uma coisa. Mas fazer desenho animado é uma equipe muito grande e aí sozinho não dá. E eu tive essa experiência de ter feito um desenho animado sozinho. Eu fiz em 85, se não me engano, eu acho que é 85, um desenho em Super 8. Ele tem um filme de 4 minutos, 4 minutos e meio, que tem toda aquela coisa de cenário, acetato e tal. Eu só tive ajuda de pessoas que me ajudaram a pintar o acetato, esse tipo de coisa, mas a animação, a filetagem, né, que é passar nanquim no acetato, fazer os cenários, depois a filmagem, edição e tal, eu fiz tudo sozinho. E um desenho animado de 4 minutos me tomou 1 ano e meio para fazer isso. Então, assim, essa é uma frustração que eu acabei canalizando para o game. Porque a animação em game, ela exige menos demanda de animação, de estruturação, intercalação e tudo mais, como um desenho animado. E aí eu acabei me envolvendo dessa forma, em desenvolvimento de CD-ROM para a época, que depois se tornou uma outra frustração, porque as tecnologias vão se modificando e esse jogo provavelmente não vai rodar nas máquinas de hoje. Então, assim, é uma tecnologia também meio um pouco frustrante, porque você tem que estar sempre se atualizando e sempre modificando, então ela é um pouco efêmera. Adaptar a Relíquia, para mim, foi uma coisa assim, fascinante. Primeiro porque eu jamais havia lido essa de Queiroz. Essa de Queiroz, para mim, foi uma deliciosa surpresa. Na época, eu tinha lançado a Mariposa pela Conrad. E, em seguida, foi proposta minha para a editora a gente fazer uma adaptação. Não era muito moda na época isso, mas eu me inspirei pelo Hunt Emerson, que é um quadrinista britânico que faz essas adaptações bem-humoradas. E aí eu propus fazer uma adaptação literária. Só que a minha intenção era fazer Plínio Marcos. E eu lembro bem que o editor, na época, o Alexandre Linares, me falou assim, me disse,
Marcati fazer Plínio Marcos é óbvio. Eu quero ver o Marcati fazer essa de Queiroz. E ele me deu a relíquia para ler. E eu achei fascinante. Primeiro porque aquilo é... Primeiro que eu nunca havia lido. E fiquei apaixonado pela obra dele, que aquilo é uma contundência absurda. E a história é muito sarcástica, né? É de um humor contido, espetacular. Então, assim, foi fascinante fazer essa adaptação. E foi uma adaptação de fato, porque eu não fiz uma quadrinização do livro. Eu peguei o livro, reconstruí inteiro, da minha forma de narrativa, e acabou ficando, por incrível que pareça, até relativamente fiel à obra original. Aquilo foi uma experiência fascinante. E deveria fazer mais vezes, né? Estou trabalhando agora numa outra adaptação, mas aquilo foi fascinante. Uma das coisas que eu mais gostei de fazer. Meu trabalho é anárquico, sujo, podre, mas na verdade o processo de produção é, por incrível que pareça, muito sistemático. Eu trabalho de uma forma... eu tenho uma lógica de operário na produção. Então, é coisa de 8 a 10 horas por dia só com quadrinhos. Então tem toda uma metodologia que eu desenvolvo desde o roteiro. Eu trabalho com um relógio. Entendeu? Eu marco hora para começar e terminar a página. Eu marco hora para começar e terminar o roteiro. Eu tenho todas umas mecânicas que, assim, é quase que... dá a impressão de que não é processo criativo. Então, tem toda uma metodologia de operário mesmo, industrial, apesar de ser tão escroto e anárquico, né? Então, esse eu venho fazendo há anos. Desde que comecei lá, nos anos 80, eu tenho esse método. Então, eu termino uma história, começo outra. Termino uma história, começo outra, imediatamente. Então, eu não espero inspiração, não acredito em inspiração. Eu sempre tive medo de depender de inspiração. Então, eu crio uma história. Para criar uma história nova, eu abro o dicionário, escolho uma palavra ao acaso, e dali eu me obrigo a desenvolver um roteiro novo, sem precisar de inspiração. Meu receio é que, se você fica dependendo da inspiração, você acaba ficando refém, e se algum dia você não tiver inspirado, tem um bloqueio. Então, assim, eu tenho um método, é toda uma metodologia. Isso foi se desenvolvendo ao tempo e acabou criando ranços e dificuldades. O digital, desenhar, o recurso digital, produzir, dar Ctrl Z, pô, isso é maravilhoso. Mas eu não consegui me adaptar a isso, porque é muitos anos desenhando no papel. Eu já tentei desenhar nessas mesas de canetinha e tal, mas demora demais. Então, assim, eu acabei desenvolvendo uma forma de desenhar no papel que para mim é muito mais rápido. E depois de velho, não quer aprender coisa nova também, né? Um pouco teimoso. Mas eu acho do caralho o digital. Eu não tenho nenhuma reserva contra isso. Tenho uma reserva minha com isso. Eu não consigo me adaptar a essa metodologia. Utilizo, sim, o uso das letras de balões, que era uma coisa que me tomava muito tempo. Escrever as letras à mão dos balõezinhos, e eu nunca fui muito satisfeito com a minha caligrafia no nanquim. Então, do digital hoje, que é maravilha, é colocar os balões depois da página desenhada. Então, isso é o único uso que eu faço. E a cor digital, que eu acho muito mais simpático a cor digital para o meu desenho do que a arte pintada. Eu acho que quadrinho é cor dura, sabe? Cor chapada, cor lisa, sem muita nuance, aquela coisa da tinta. Eu gosto muito mais do quadrinho colorido no fotolito, como era feito antigamente, ou no digital, como é hoje, com cor chapada. Então, é esse o uso que eu faço do digital. Gostaria de desenhar no digital, mas não peguei o traquejo, não. Olha, nesses 40 anos, o fato mais importante, mais notável, é o que está acontecendo agora. Quando eu comecei a fazer quadrinhos, o meu sonho era ver quadrinho autoral. E era muito difícil você ver algum trabalho que fosse autoral. Alguém que fazia quadrinhos, eram raros os quadrinistas autorais. Alguém fazia material para editora, ficava focando trabalhar para um estúdio, alguma coisa assim. O que eu jamais imaginei que eu pudesse estar vivo para
está sendo testemunha do que está acontecendo no Brasil hoje. Uma produção rica, vasta, diversa, em número, quantidade, qualidade e, na sua imensa maioria, produção autoral e, mais maravilhoso, é independente. Então, assim, na medida em que as editoras estão cada vez mais tendo dificuldades, encontrando problema de crise, não crise financeira, econômica atual, não, é crise de mercado mesmo, é crise de postura, os autores estão se autoproduzindo, criando aquilo que eles querem mesmo falar, e numa quantidade avassaladora. O momento que a gente está vivendo hoje é um momento histórico, não só no Brasil, como no mundo. Eu acho que não tem paralelo no mundo uma quantidade tão grande, tão diversa e tão rica como a gente está vivendo hoje. Eu só quero ver para onde isso vai parar, mas que é do caralho estar presenciando isso, nem em sonho eu podia ver uma coisa dessa. Puta merda. Perdi o gancho inicial.